E aí pessoal, tudo bem? Aqui quem fala é a Drica, trazendo mais um vídeo pra vocês. E mais uma gameplay aqui. Já morri. De Warface. No mapa Oil Depot. Não quero morrer de novo. Mas eu vou morrer com certeza. Tem uma porcaria ali. Explode, bosta. Morre, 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 morre. Não. Ok, matei um, mas morri em seguida. Não tem importância. Vem aqui, mano. Vem aqui, mano. Sai, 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 sai. Porcaria. Eu preciso mudar de arma, gente. Preciso urgente mudar de arma. Hoje. É, mano. Ai, me pegou. Beleza. Vamos partir pro corpo a corpo agora. Olha quanto ali, olha quanto ali, olha quanto ali. Olha quanto ali. Ai, morri. Ai, caceta. Vamos lá. Morre. Não morre, cara. O cara não morre. Não. O cara vem aqui. Morre. Nossa senhora. Olha o cara aí. Ai. Sai. Não. Nossa, que tenso. Tá louco. Morre, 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 morre. Caraca, de onde vem tanta bala? Acho que bugou. Quantas balas tem essa pinóia, cara? Ai, fi. Que tenso. Aqui o cara. Não deu. Ai, vai explodir. Morreu. Ê, é que fim. Ah, não. Me pegou. Caracoles. Tem cerveja ali, impressão minha. Acabou? Mas já? 10/7, galera. Ai, ai. O lag não deixa jogar direito. Mas eu apareci ali, olha. Comando Nubeira. Quero aproveitar e mandar um beijo aí pro meu amigo velho Nube, que é o chefe do Comando Nubeira. Pelo menos eu não terminei negativo. É isso aí. Se você curtiu esse vídeo, deixa o like e o favorito, se possível. E comenta bastante aí, porque eu adoro comentários, ok? Um super beijo e até o próximo vídeo. Fui!